da base. Vai. Paralelo desse da base, ok? Toque a negativa aí. Vai. É Matheus, né? Grande Tarubi, a máquina pequena. A máquina de dar problema. Bota isso aí na filmagem aí. Is that a video or is that a, are you taking a picture? Video. Video. Yellow code. Yes, yellow code. Yellow, yeah, imagine. Original Capuçu Style. Yeah.
Bye.
cabeça. Tira a rasteira direita. Voltou, tira um golpe livre. Um lado para o outro. Golpe livre, rasteira. Golpe livre. Rasteira direita. Isso. Tá bom, só um pouquinho. 25 anos da Badá. Então deixa eu tirar um. O que você fez para me contar? Fecha a roda aí, mais pra frente e abre dos lados, gente. Dá uma briga aqui pra ver quem vai comprar o jogo. Arrumando a roda, arredonda aí, ó. É pau pra fazer mim.